Olá, sou o Valdir Vieira, cirurgião plástico, e hoje eu vou falar um pouquinho para vocês sobre a otoplastia, ou a cirurgia da orelha de abano. A cirurgia da orelha de abano é aquela cirurgia que é realizada em pacientes que apresentam uma orelha mais projetada, que é a orelha que fica um pouco mais para frente. Alguns pacientes dizem até que tem uma orelha grande, mas na verdade é a orelha que é mais projetada. Claro que, em algumas exceções, pode ser a orelha um pouquinho maior do que o normal, que nesse caso também você pode tratar com cirurgia. A cirurgia, ela é feita com um corte na região posterior da orelha, onde você tira um excessozinho de pele, porque a orelha, quando ela é projetada, ela vai ter um excesso maior, porque quando você fizer a união da cartilagem por trás, ela vai diminuir, vai encostar mais, então vai haver um excessozinho, então você acaba tirando o que a gente chama de um fuso de pele, uma tripinha de pele mesmo. Então, nesse caso, depois dar os pontos na pele, sem problema nenhum. A cirurgia, ela é indicada nesses pacientes que a orelha é projetada porque ela não tem a formação dessa estruturazinha daqui de dentro, que é chamada de anti-hélice. A hélice é de fora, a anti-hélice é essa de dentro. Então, nos pacientes que têm a orelha de abano, ela não tem essa formação. Então, porque ela não tem essa formação, ela acaba projetando para frente. Ela tem esse desenho. Então, a cirurgia, você faz a abordagem posterior e faz uma sutura por trás, onde acaba tendo esse desenho. Além disso, em alguns casos, a concha, que é essa daqui de dentro, ela é um pouco virada para frente. Às vezes, muito virada e às vezes ela é grande mesmo. Em alguns poucos casos, você pode tirar um pouquinho da cartilagem para poder acomodar melhor. Mas, na maioria das vezes, você apenas precisa fazer, além do desenho da anti-hélice dessa região aqui, você faz também a fixação da concha, mas na região posterior. Nessa região aqui, no ossinho do crânio aqui, onde você consegue encostar bem e fixar. A faixinha que é usada no pós-operatório, que ela é ideal ser usada pelo menos um mês, até 2 meses no máximo, não precisa mais do que isso. Ela é usada para evitar que esses pontos se rompam. Porque a cartilagem, sim, os pontos que são dados na cartilagem e na cobertura da cartilagem, o tecidozinho que cobre a cartilagem, que é chamado de pericôndrio, você dá os pontos nessa região, eles podem romper, podem quebrar. Que, na verdade, o que quebra mesmo não é nenhum ponto em si, quebra é a cartilagem. Então, quando você dá o ponto que fixa, a memória, alguns pacientes têm a cartilagem muito dura, uma memória muito grande, ela tende a voltar à posição inicial. Então, nessa tentativa de voltar à posição inicial, essa mola, antes de haver a cicatrização e a fixação com a fibrose, antes de colar, ela pode romper na tentativa. A força da mola dela é maior do que a própria estrutura da cartilagem. Então acaba rompendo, acaba abrindo de novo e perdendo esse desenho. Então, para evitar que isso aconteça, usa-se a faixa. Essa faixa é aquela mesma de tenista, no caso dos homens. E para mulheres, aquela faixinha que você usa mesmo para prender o cabelo, que tem várias cores, vários desenhos, você pode utilizar, que até funciona como um acessório. Essa faixa, como eu falei, ela deve ser usada em média de 1 mês a 2 meses. A cirurgia de orelha de abano realmente é bem mais comum desde a infância, claro, o paciente tem uma alteração dessa orelha já na sua formação. Ela só pode ser feita a partir dos 8 anos de idade, que é quando a orelha para de crescer. Se você fizer antes disso, a orelha pode ter comprometimento e ela não crescer adequadamente. Então, até os 8 anos a orelha cresce e depois disso ela para. O crescimento total dela acontece ali, depois na idade de 8 anos mais ou menos. Então, a partir desse momento, como ela não vai mais se modificar, você pode fazer a cirurgia já nessa época, a partir dos 8 anos. Em diante, qualquer idade você pode ser realizado. Então, a partir dos 8 anos em diante, até a fase adulta, não tem problema nenhum. Qualquer época pode ser indicada a cirurgia. O ideal é o repouso dela, o ideal é ser feito basicamente de atividade física. Você pode voltar a trabalhar logo na primeira semana, pode voltar para o colégio na primeira semana, mas o que deve se evitar é o contato direto. Então, atividades físicas em que haja contato, como lutas, esportes, em equipe, futebol, vôlei, devem ser evitados, principalmente 1 mês até 2 meses é bom se evitar. Por causa do contato, a pancada na região, pode acontecer uma inflamação muito grande, muitas vezes até uma infecção. Alguns tipos de alimentos devem ser evitados, como por exemplo, carne de porco, fruto do mar. Por quê? E na maioria dos pacientes não acontece problema nenhum, mas uma minoria dos casos, esses alimentos, eles contêm estruturas que a gente chama que são muito antigênicas. Eles têm
corpo, digamos assim, ele tem partículas que são estranhas para o nosso organismo e ele pode exacerbar o processo inflamatório, pode piorar. Então, você está com uma cirurgia, com uma orelha de abano, por exemplo, ou até a mama, ou mesmo com um processo inflamatório como cálculo renal, por exemplo. Alguns pacientes, ainda não são todos, eles quando comem esse tipo de alimento nesse período que o processo inflamatório do organismo está maior, apesar de ser só na orelha, todo o organismo, por exemplo, está modificado. Apesar de ser só na mama, todo ele está modificado. Para quê? Para agir nessa região e haver uma cicatrização da área. Então, pelo fato de você estar com um processo inflamatório maior, se o organismo está todo modificado para conter essa inflamação, esse trauma cirúrgico, quando você come esse tipo de alimento, essas substâncias que tem nesses alimentos, eles podem exacerbar esse processo inflamatório. Então o que acontece? O paciente já está sem dor praticamente, comer esse alimento pode ter uma dor maior. Isso até que não seria tanto problema, o analgésico já resolveria. O problema é quando exacerba e infecta. Então há uma infecção na área e esse sim é um problema. Entenda, isso vai ser na minoria dos casos. Você já se operou e comeu esses alimentos, não teve nada, ótimo, que bom. Mas entenda que esse é um risco, é mínimo, mas existe esse risco. Então, né, na dúvida, é melhor até se evitar. Porque realmente, como eu falei, existe a comprovação científica sim em relação a esses alimentos. Então, a cirurgia, em resumo, ela é uma cirurgia é um procedimento rápido, é de recuperação rápida e não precisa haver afastamento das atividades laborais, atividades de trabalho e mesmo atividades educacionais. Gostou do nosso vídeo? Dá uma curtida, compartilha e pode mandar qualquer comentário pra gente que a gente tem o maior prazer em responder.